Muito bom dia, tarde, noite, madrugada, meus queridos. Mostelão na área e aqui do meu lado o grande mestre. Só o grande mestre? Você não sabe meu nome, Mostela? Cheiroso, lindo, bonito, maravilhoso. Sedutor. Da gravata de bolinha. É. Pelo menos a minha não tem coruja. A minha mostra coruja, essa de coruja. Minha coruja, coruja. Ela não aparece mesmo. Olha lá ali, ó. Aê, rapaz, campeonato! É isso aí, mestre Bu e mestre Bolinho na área também. Bolinho tá aqui com a gente. Bolinho, fala aí pro pessoal aí. Cara, é sério, ainda bem que ele mora perto, chama o Samu, cara. Eu acho que o Bolinho. Alô? Aê, Bolinho apareceu. Aê, agora o Bolinho entrou. O detalhe é que eu tenho que abrir aqui o som pro Bolinho pra escutar a gente também, se ele não tava escutando. Você vai lembrar. É, não tava escutando. Agora tá escutando. Bolinho, fala aí pra todo mundo, cara. Oi. Ó, galera, vamos começar o segundo campeonato de X1 brasileiro, organizado pelo nosso amigo Bolinho Z, conhecido também popularmente como Caio Matheus. Eu acho que era o contrário, hein? Ah, cara. Ninguém entra no Smite e fala, quero falar com o Caio Matheus, quero falar com o Bolinho, entendeu? Muito bem, muito Ou bem. Little Cake para os íntimos. Muito bem, vai que E vai. galera, assim, a gente tem um bracket aqui no começo, mas como a galera tá se organizando, entrando ainda lá no Raid Call, o Bolinho vai passar o primeiro jogo pra gente e a gente vai começar streamando esse primeiro jogo. Seguinte, vamos explicar só mais ou menos como que funciona. Tem as brackets, essa primeira etapa vai ser um jogo mata-mata. Vai ser todas as etapas são 1x1 na Joust, 4 bans, com o Bakarna tá fora do jogo, como todo campeonato é. Só que tem um detalhe: não pode usar a Aegis. Vitória dos Poseidons. Por que que não pode. Ah, cara, que é isso? Que é isso? Poseidon é molinho de conterar. Por que que não pode usar a Aegis? Como o X1 é um jogo que depende só de você, não tem time envolvido, sem uma Aegis fica muito mais competitivo. Se você pega um Aegis contra o Poseidon, contra o Loki, de repente o jogo dura muito. Então não pode Aegis. Como o Bolinho falou, eu volto a repetir. Ah, mas como que eu contero um Poseidon? Como que eu contero um Loki? Cara, se você acha que eles são tão OPs assim, você bane eles, Você entendeu? contera na pata. O X1 é extremamente pessoal. Você vai eliminar não só. Em primeiro lugar, quem é forte na X1, que de repente é diferente de quem é forte na Arena, quem é forte na Conquest, e quem você tem dificuldade de enfrentar. Então é uma coisa muito pessoal esses bans da X1. Acha que eles são OP? Acha que não vai dar pra jogar contra eles sem o Aegis? Bane eles. Quem você baniria? Eu? É, dois. Bane dois pra mim. Tá bom, vai. Ó, aproveitando, antes disso, senhor Mustela, Ah. a gente não vai conseguir Ah, então vai mostrar conseguir. a área de banimento. Vai começar direto no jogo, então a gente não vai saber quem foi banido. Mas não tem problema, quem não estiver jogando foi banido com certeza. Quer escolher o Zeus? Cara, Zeus não 51 foi bans, banido. né? 53 Pô. bans. Eu? Enfim, quem você baniria? Na Joust, cara, dois que eu acho problemático. O primeiro é a Kali. Certeza, concordamos nisso. Pela passiva dela, ela sempre vai encher a vida contra você. Exatamente. Então a Kali é, pra mim, seria um ban fixo. E um outro que eu pessoalmente baniria. Eu não gosto, quando eu jogo na liga lá da Joust, eu não gosto de cair contra Rebo. Reboa. O Rebo na X1, pra mim, pessoalmente, é complicado. Eu baniria o Kuang e Kali. É mesmo? O Kuang é chato pra caralho no X1. Mas E aqui, ó. dá pra matar ele fácil, cara. Strongness disse aqui no chat: o negócio é ir de Ymir no X1. Oh, vai Ymir contra Gabby, caralho. Tá, Só o sei. Mustela pra jogar de Ymir. Vamos aproveitar e perguntar, Bolinho, quem pra você seriam os dois bans no jogo? A gente tá igual Bolinho. a Globo, sabe? Que demora pra chegar no Ah, ponto. eu vou ficar fazendo assim então, ó. É, deixa eu ver se tá. Ah, que o Bolinho não tá na sala. Ah, que bom! Bolinho, você não está na sala. Eu acho que ele ia banir o Bakazura. Bakazura é de Páscoa, então, sei lá. O Shimaru tá perguntando, Bu, não tem como perguntar pro Bolinho quem foi banido? Não tem, cara, porque Porque ele não também. tá na sala. Não, e assim como a gente, ele também não sabe. Não tem como a gente dar um spectate e banir. No campeonato da Hyres tinha como ver, porque eles tinham um esquema diferente, mas o spectate normal da partida não dá pra ver o banimento. Até onde eu sei. Exatamente. Se der, melhor ainda. Se der, dá, sei lá. Enfim, bom. Ó, Bolinha me falou. Eu vou até colocar aqui do lado. Ah, eu apaguei porque eu sou burro. O primeiro jogo vai ser quem? Vai ser quem? Vamos esperar o Bolinho voltar aqui. A gente já começa o primeiro jogo, ó. Já são 5 para as 3. Já arregaça.
O 7 seria? Manda uma mensagem aí, o senhor Mustela, que é que eu não posso. O bolinho? O bolinho, Little Cake. Senhor Caio Mateus. Mande uma mensagem Vamos lá. falando se o primeiro jogo já tá bom. E fala pra ele que a gente já vai dar um start Já tá já. bom? Tava no forno, caralho. É, tava assando, era 40 minutos a 180 graus. Manter em fogo brando, adicionar água. Essa cara desse Só maluco. lembrando, gente, que quem tá aqui no chat que vai jogar, precisa entrar lá no Raid Call. Pode Exatamente. ficar aqui, mas precisa entrar lá no Raid Call também. Pra organizar as partidas. Exactly. O Shimaru disse que iria de. É, enquanto isso, quem vocês jogariam na X1? Quem não Pois tá é. inscrito no campeonato? Quem vocês jogariam? Eu falo, cara, é muito pessoal. Não tem um char certo. É claro que, por exemplo, é claro que cada caso é um caso, mas um tanque eu acho meio complicado. O tanque, o embaçado do Mas tanque, por experiência eu vou própria. passar minha gravata aqui por cima que eu tinha passado. Pronto. Verdade. O engraçado, né? Bonitinho assim de você jogar com um tanque, é que você vai ter que vencer o cara pelo cansaço. Eu já fiz de mira e fiquei 75 minutos na Joust. Ganhei! Milady iria de Nif. Nife. Eu, mas assim, Eu acho que vá. a Nif tem um problema no X1, já Vamos falo. jogar, vamos jogar. Foda-se, jogar normal, eu iria de Amuzencado. Eu Amuzencado é complicado. cara, eu iria. Pra mim tem que ser Mage ou Hunter. Pra mim. Vai ser que assassino funciona bem. Eu iria ou de Apollo. Anubis é complicado também. Só que Anubis, se o cara compra uma Jayce Blessing, compra um Beads, já fica mais difícil. Loki, a Nif, Milady falou da Nif. A Nif, apesar de eu gostar muito dela, eu acho que ela tem um problema. Porque na Joust, a visão que você tem do inimigo é a sua visão. Então, se você for ultar e o inimigo se esconder numa parede, você não vê ele, você não consegue alcançar ele com ult. A menos que você warde o mapa. Se você wardar e ele estiver perto do ward, você ulta nele. Fica Você aí a coloca uma dica. Midas Boots, você já ganha dinheiro pra cacete lá. Se você colocar uma Midas Não, Boots, pelo Midas menos. Boots não. Porra! Porque a Midas Boots você ganha o dinheiro, mas você já vai ganhar o dinheiro, porque você vai estar atacando sozinho. Ó, os caras vão começar já, hein? Quem vai ser o primeiro jogo? Primeiro jogo, galera, vai ser Delícia. Delícia contra Sunup. É tipo da NET, da NAP, Danone. Sunup. Luckshare pedindo raid call. Mustela, eu não sei, eu preciso ver no grupo o Cadê? número do raid call. Bolinho publicou lá no grupo. É que No nosso, ele publicou no nosso grupo ou publicou no dele? No eu Smite não dele? sei, cara. Deixa eu ver no Publicou em Smite dele. algum Momento de lugar. depressão aqui. Era um grupo e era sobre Smite. Você só me limitou isso a 46% do meu. Começou, vai que começou. Opa! Dá expectation no Delícia aí. Oh, que delícia! Delícia de partida, cara. Ah, mas tem que ser amigo para dar spectate. Você não tem o Delícia? Não sei. Vou ter que adicionar as pessoas aqui, ó. Delícia eu não tenho. Eu posso dar spectate nele sem ser. Creio que sim. Ô, churumpula. Ó, eu vou passar o Raid Call pra vocês. Ó, enquanto isso eu vou vendo aqui, ó. Se eu for no Delícia aqui, dá um search. Tinha que ter adicionado antes. Pede pra parar e voltar. Simples assim. Cadê o bolinho? Pede pro bolinho entrar aqui pra falar com a gente. Vai que vai. Tem que entrar antes, cara. Tem que adicionar como amigo antes. Fala pra todo mundo do campeonato adicionar a gente. Ó, quem for jogar, é verdade. Quem for jogar aí já adiciona a gente. O Sunup eu também não tenho. Não, pera aí. Tem como dar spectate sem ser. Antes tinha. Como que faz agora aqui? Ah, aqui é o clã, recent matches. Se eu procuro delícia aqui, não tem como. Eu tenho que ter ele como amigo. Ó, chama ele no Red Call. Opa! Ô bolinho, tem que ter o Bolinho, cara como tem que ter o amigo pra cara chamado pra poder. streamar. Streamar, poder dar Assistir? spectate. Tem. Tem. Então, ele tem que ter Então, adicionar. ele tem Pede que pra eles adicionar. cancelarem aquela partida e começar outra, cara. Tem que adicionar como amigo antes de começar. Firmeza. Cancela lá, pede pro Delícia me adicionar aqui, ou adicionou ele, tanto faz. E daí começa de novo. Aqui, já volto. Beleza. Você sabe, né? Como o Costão fala, cara? Quem sabe faz ao vivo, ô louco, meu! Não, não era assim. Porque se a gente não tá fazendo ao vivo, é porque a gente não sabe. Não, mas a gente tá fazendo ao vivo. Ao vivo no improviso, não é uma Ah, lenolência, tá. entendeu? É que eu queria mostrar pra vocês a skin da Isis. Vocês já viram a skin da Isis? Sei lá o que, Convent? Como chama? Coven. Scarlet Scarlet Coven. Coven. Sabe que Coven é negócio de bruxa, né? Convenção de bruxa, tá? Chama Coven. Aí, ó, mó da hora. Eu achei que era por causa que ela parecia uma couve meio verde, assim. Eu achei que era esse o esquema.
O Hunter Dorme tá perguntando se dá pra jogar. Cara, eu acho que não. Eu acho que tem que perguntar pro Bolinho. Mas conversa com o Bolinho, vai, não custa. Mas acho que já fechou as brackets, cara. Eu não vou mostrar a bracket por enquanto pra vocês, porque como tá confirmando quem entrou, quem não entrou ali, vamos esperar isso, vamos ver quem vai ganhar por WO, daí eu já volto pra lá. Vamos ver. Só lembrando, quem for jogar, adiciona a gente aí. É de nós, é, ó. Bota o teu nick ali, ó. Ah, todo mundo. Aqui, ó, meu nick, ó. Bu, PKN, ali, ó. Difícil pra caralho. Ok, enquanto isso adiciona as pessoas aqui. Vai que vai, O mano. delícia, deixa eu. Ó, já enviei aqui. Onde está Bolinho? Onde está Bolinho? Lembrando que final do mês tem campeonato do Smite DD, hein? E É. aí vai azedar o pé do frango. Dia 27, até onde eu sei, mas esperem o punk confirmar na página. Pois é. Uou! Vamos lá. Ó, o meu nick, cola aí, Mustela. Isso, por favor. Aí, pronto. Ó. Aê. Minha tia. Minha tia me adicionou. Sua tia? Minha tia. Pô, legal, cara. Adrian Games também. O seguinte, hein? Zeus Zoeiro chamando o PKN com informações direto do campo. Vai de lá, Zeus Zoeiro. Tá dizendo que God favorito do Delícia é Anhuri Apollo. Eu já vi o Delícia jogando pra caralho de Gartemis também. Ah, então o negócio dele é Hunter, filha da puta. Alô, alô? Fala, Bolinho. Fala, Bolinho. Aí, rapaziada, a gente vai estar tá arrumando tudo aqui. Tava meio tudo em cima da hora. Então, depois desse turno, vai estar tá tudo em ordem. Que muita gente faltou aí. Então, a gente tava esperando um pouco pra tentar ver se eles não chegassem a tempo. Mas não vão chegar, então vai atrasar um pouco esse turno. E agora vai passar live que eles vão resetar o jogo. E vai dar pra assistir o jogo de DS versus Rump. Beleza. Aí depois desse jogo vai estar tá tudo em ordem. Então já tô arrumando aqui, já tô tirando os WO, entendeu? Aí no segundo turno vai direto. Aí vai Beleza. ser mais bem mais rápido. Então faz assim, pede pro. O Delícia tá cancelando o jogo pra começar um novo. Então tá, pede pra ele adicionar como amigo. Eu já adicionei ele na verdade. O nick dele é Delícia, só normal, né? Então beleza, eu pedi amizade pra ele. Ele aceitando aqui, a gente já começa, e daí enquanto faz isso, então depois dessa partida a gente mostra o bracket lá já atualizado. Agora eu só vou ver se ele tá como amigo, se acrescentou já, deixa eu ver, peraí. Ó, a Delícia já tá aqui. Assim que ele começar, Bolinho, pode falar que daí agora a gente tá conseguindo dar um spectate nele. Tá bom. E a rapaziada que tá no chat do Twitch, da live, que tem gente que não me chamou no Face e nem tá no Adcall. Eu vou dar como WO a partida. Quem não comparece no raid ou não me mandar mensagem, vai pegar a Bolinho, partida. Falou. fala aí o número do Redcall para quem quiser entrar. Eu passei ali na pra galera. Ah, pera aí. É 5830. 96,9, vou colocar no chat. Ó, tá colando no chat então, ó. Quem participou? Bolinho, dá pra entrar ainda se alguém quiser entrar agora? Não. Já era, fechou então. Fechou a bracket Fechou a então, ó, brecha galera. então, Quem. Fechou, fechou, Então, fechou. beleza. Então, beleza. Zeus Zoeiro passando aqui de novo. Master Gods do Delícia. Anhur, Apollo e Niff, legendário com todos. Banam os Hunters. Banam os Hunters, bonito. Uma camisa, né, cara? É Fazer uma o novo camisa. livro do André Bianco, Banam os Hunters. De novo, André Bianco. É Banam. Banão, banão. Que eles se banam. É. Você está conjugando o verbo banir erroneamente. Baniloeios. Não, você não vai banir ninguém, Banilosei. cara. Você não vai jogar. Banaloemos. Banaloemos. Banaloemolos. Não, banir os emos? Oba, boa! Adorei. Ó, pra quem não. Eu abri o som, nosso som já tá aberto. Pra quem não. O inimigo. O inimigo. Quem vai lutar contra você, seu inimigo. Nemesis. Pra quem aquela bracket, o bolinho tá atualizando. Então todo mundo vai jogar. Ele vai tirar os WO, fazer uma bracket nova com galera que tá lá. E daí a gente vai jogar. A gente vai cobrir o jogo do Delícia com o Sunup.
já começou o jogo? Ainda não. Enquanto a gente cobre isso, o Bolinho tá arrumando lá as brackets. Exatamente. Então assim que terminar aqui, a gente vai pra lá. O da Lua Cannabis existe, ele jogou com a gente ontem. Vocês querem ver todo mundo que se inscreveu nos brackets funcionar? Faz assim, ó. 200 gen pra todo mundo que... Não fala 200, não. Para com isso, Marcela. Para que você vai pagar. Eu só tô streamando. Eu não falo essa palavra. Eu só tô streamando, velho. Se você falar gen 3 vezes, o Bart aparece atrás de você. Gen. Ah, tá. É que eu já tinha acabado o cooldown da passiva. Tinha que ser 3 mesmo. Tinha que ser em seguida. Tipo Candyman, sabe? E aí, mano? Cadê o jogo? Pessoas, me desculpem, eu não posso responder vocês no Raid Call. Qualquer dúvida, falem com o Bolinho. Bu, como se escreve o nome do outro player pra passar as informações? Sanap, escreve aí, Musti. Musti, eu sou um Musti. Hoje, Zueiro, você vai ganhar salário hoje, cara. Vai, não fala salário, que aí eu apareço atrás de vocês. Você fala só. Você vai ganhar salário porque você tá ajudando a gente. Exatamente. Ó, entrou aqui o Sem Vergonha. Aê, maninho. Fala, maninho. Vai pedir pra ele dar F6 hoje, maninho, também? Pô. É, pau no cu. Vamos esperar. Ó, Delícia tá em match lobby. Eu não consigo dar spectate ainda, mas daqui a pouquinho ele vai entrar. Põe a Afrodite na tela e dá um spectetas. Tá, parei, você viu as tetas da... Eu já falei isso na live de ontem, mas a teta da Isis com essa cor tá parecendo duas berinjelas, cara. Você sabe que eu acho que a próxima deusa que eles derem rework é pra ela virar um Chester, né? Nossa. E não o do Linkin Park. É o tio. Ó, oh, Delícia tá em match lobby, ainda não dá pra dar spectate. Por isso que a gente não vai mostrar os bans. A gente vai entrar e vocês vão ter o prazer de ver o jogo em tela cheia. Vocês não vão ficar vendo nossas belas faces enquanto verdade, o jogo. A gente verdade. Tá esperando começar aqui. Olha só. Muito bem. Agradecendo a presença da molecada aí, que tá esperando junto com a gente. Estamos com 59 manolos já. Ó, oh, muito obrigado. Maravilha. Lembrando, galera, que se vocês convidarem mais gente, daqui a pouco o Twitch libera a qualidade. Acho que mais 10, hein? Uou! Aqui, ok. Rafael Mapa disse, estou esperando ansiosamente. Agora deu. Vamos lá. E agora? Ó, estamos começando a dar spectate, Bolinho. E primeiro jogo vai ser Sunup de... Vamos colocar em tela cheia? Mustela, por favor, abra a live aí pra ver se tá tudo ok. Sim, senhor, senhor Bu. E temos... Sunup jogará de Kali e Delícia jogará de Ur. Delícia sempre joga de Hunter, né? É, pois é. Ur, cara. Ur. O Oli é embaçado, hein? O Oli tá OP porque tá começando agora, mas a Kali na Joust tem aquele problema da passiva dela, né? Uhum. Ó. Temos um bug de tela. Então, peraí, deixa eu arrumar no programa, opa, a gente arruma. Ao vivo e a cores. Ao vivo e a cores e cheiroso no bigode. Ó, vocês vão ter o prazer de ver. Foda esse tempo de espera do spectate, né? 2 horas e meia pra esperar. Esse aqui vai pra... Ah, meu Deus. Mustela, conte uma piada. Um pio. Mas foi uma piada. Contei. Nossa uma piada. Senhora, cara. Se fosse pra falar isso, eu falava. Vou contar uma piada. Tanquei a Fênix de Cupido. Tá vendo? Isso é uma piada, isso foi boa. Essa foi boa mesmo. Fiz pentakill de Gabi. Ó, enquanto você tá carregando aqui. Isso é uma outra piada. Por favor, verifique. Sim, senhor, repita. Verifique. Repita. Ver e fique, tá bom. Não posso ver isso aí? Vamos ver se tá em tela cheia agora, é pra tá. Muito bem. Cara, sério, bom que tem o nosso tempo de start aqui. Se você tem um emprego, você pode ver a puta que eu pariu. E eu, propaganda do Bradesco. Tá falando da passiva da Kali, cara. Ela enche a vida quando mata o cara. Se ela matar o Delícia... Aí. Se ela matar o Delícia, ela enche a vida pra ela levar a torre é um abraço, né? Exatamente. É tipo, matou uma vez e levou uma torre. Ah, malandro. Só, Bolinho, se você estiver escutando, não tô vendo a sala agora, pode comentar a qualquer momento, viu? Fica à vontade. Aham. Uh-huh. E vamos que vamos. Nós temos 18 segundos. Dá tempo de você buscar aquela pipoca, fazer aquele xixi. Aquele? Vai mijar, cara. Vai mijar. Mago do Caos não apareceu até agora. Lembrando que depois dessa partida a gente já vai dar um xablau lá pra ver
as brackets como ficaram. Exatamente. E... let's get ready to jungle. It's time! Let's get ready to jungle! Tá dando loading. É tipo Play 2, sabe? Lembra o Play 2 quando dava aqueles loading Play infinitos? Play 2 é de boa. Soul River, cara. Vai jogar o 1. Ah, o Soul River dava uns loading complicados. Vai jogar Legacy of Kain, o primeiro, Blood Omen. Cara, você muda uma tela. Eu fico imaginando ainda bem que Zelda Link to the Past não era no Play, cara. Senão tava fudido. Nossa, é verdade, né? E lá estamos na justa! Nós temos o Blue Team e temos o Red Team. Eu, se vocês querem que eu renomeie, eu não vou renomear. A gente sabe que o azul... Dá pra ver embaixo ali, ó. O azul é o Sanap e o vermelho é o Delícia. Só que deixa eu pegar uma câmera. Assisted. Vamos de Assisted ou vamos de Direct? Faz o seguinte. Pega o Assisted. Só que é exatamente isso que eu ia falar. Toma cuidado que ela entra aí. Outro dia, ontem eu fui ver aí pra mexer. Dá pra entrar embaixo do cenário com ela. É mesmo? Então tira a câmera daí primeiro. Vai pra frente, arranca a câmera daí. E aí agora? Agora você dá o Assisted. Vamos dar um free cam? Não, Fricão. Vamos passear pela Joust enquanto não começa o bagulho. Aqui. Vamos ver no Akali. Daqui a pouco a gente muda pro Ur também. A Akali começou comprando uma balança de Blade e o Ur tá com um Deathstool. Tá querendo se garantir. Vai garantir a estadia. Já na Morningstar, hein? Ó, Delícia vai pegar buff. Eu não gostei dessa câmera. Eu vou mudar. Assisted. Aê. Vou mudar. Agora virou comandos. Behind enemy lines. Que câmera vocês preferem? Vamos na Assisted. Câmera de Assisted? Campeonato. Ok. Ó... Sanap tá aqui. Olha a paz, olha o sossego. Escutem os passarinhos. Escutem os pintacilgos. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Olha lá. Você vê. Olha que silêncio. Que paz. Pera aí, eu prefiro uma free, cara. Free cam? Prefiro. Então vai na free cam. É que essa daqui a gente tá em primeira pessoa. Eu não quero primeira pessoa. Só você. Clicar no Manolo ali, clica em qualquer lugar do mapa. Ah, mas eu não quero ficar filmando. Eu vou ter que ficar filmando, Mustela. Você vai ficar filmando? Quer que eu filme? Quer que eu filme? Porra, Mustela. Você só me enche o saco, viu? Tá louco? Aquele momento em que Bu quase deu um return to lobby. Tá bom, eu vou ficar de cameraman. Depois a gente troca, porque eu não quero ficar o jogo inteiro de cameraman, não. Beleza. Ó, o Delícia foi ali pegar o buff e já voltou e não pegou. Não pegou porque viu que a Kali tava esperando. E aí, já vai começar a pancadaria assim? Vantagem. Ó, já tomou um chablau, hein? Vantagem do Delícia ser ranged, hein? Delícia é ranged. Dá um play aqui. Vamos ver. Ó a diferença. O Delícia já começa batendo legal nos minions enquanto a Kali tá ali atrás. Ela tem a vantagem da passiva, só que ela tem a desvantagem do melee. Essa primeira fila de minion, como entrou na torre... Ah, o HUD está pipocando. O HUD está pipocando, a gente diz pipoca. Vamos lá ver. Deixa eu só fazer um chablau aqui. Ver se melhora. Vai que vai. Tipo aqueles oculistas, sabe? Melhora assim ou verdade. Assim? Assim ou assim. Ó, Sanap começa apanhando Delícia, começa dando uns chablauzados ali, umas pauladas nele boa, hein? A vantagem do ranged, cara. Ele tá perdendo experiência, porque os minions estão entrando na torre. Melhorou? Aí, melhorou. Então tá bom. Sanap tá com metade da vida. Ô, louco, levou que um isso? Bonito, vai morrer. Que isso? Vai morrer, fugiu bonito, que vai que voltar é pra base porque não quer morrer. Continua piscando. Não quer morrer. Continua piscando. Cada vez que eu ando, ele pisca. Exatamente, bota a câmera assisted. Acho que não vai mudar nada. Porque tem a ver com o HUD, entendeu? Aham. Vamos ver. A gente vai corrigindo, não tem problema. Ô, louco, hein? Pera aí... Eu acho que você pode captar normal. Assim? É, ele vai ficar tela cheia do mesmo jeito, que a gente faz no jogo. Mas aí ele não pisca? Na live, acho que não. Então tá. Vai que vai. Vamos ver. Vamos descobrindo enquanto eles vão ver no jogo. Tá bom. O que tá piscando é o HUD, velho. Eu sei que é chato, mas o que tá piscando é o HUD. Ah, eu acho tão bonito ele piscando assim. É o HUD, top. Vamos descobrir o que está piscando, o que tá acontecendo com o Smite. Parou? Vamos ver. Parou. Aê! Bora. Delícia volta pra base e já completou seu Heartseeker. Vai chegar chegando agora. Vantagens de você estar no X1, né? Todos os minions são seus. Detalhe que agora, ó, interessante, a Kali pegou, aproveitou esse momento sem o Delícia aqui e já subiu de level. Conseguiu subir até mais do que o próprio Delícia. Pois é. Mas eu achei... Tudo bem, o cara
tá familiarizado com o God, mas eu achei estranha a escolha do Urgo, cara, porque ele é bem difícil de jogar, né? O problema dele é que ele tá com um stun muito forte, né? Ele tem um stun de 3 segundos. Ó, você vê que acho que é uma das grandes, assim, coisas, mas umas grandes não, uma das coisas que vai acontecer mais frequentemente aqui na Joust vai ser o cara que ele leva a torre e pouco se importar com Deus. É, pois é, porque é aí que você ganha total vantagem, porque a Kali, se a Kali crescer pra segurar ela, é um inferno, velho. Mesmo sendo range do cacete A4. A Kali tem potencial pra chegar e levar... Acho arriscado esse recall aí, hein. Dar recall aí eu acho arriscado, hein. Tá ficando embaçado pro Sanap. O Ward deu um bullseye ali e impediu que ela voltasse. O problema é que tá, os minions estão entrando, ó. É voltar ou morrer. Se o Ward soltar o 3 ali, vai ser embaçado, hein. O Ward tem potencial pra matar ela com 2 ataques. E tá acertando todos os ataques básicos, hein? Pois é. Delícia tá com uma mira forte. A Kali não tem o que fazer, cara. Tá sem mana, tá sem vida. Pior que não tem jeito, porque se ela morrer, ela acaba demorando até mais pra voltar pra segurar a torre. Aí vai azedar o pé do frango. Só que agora, o Delícia pode dar uma avançada bonita aqui. Exatamente. Porque até ela voltar... Ela tá voltando já, ó. Mas até ela voltar, ele vai voltar pra base. Ele vai voltar, mas olha os minions arregaçando a torre. Exatamente. Deixou os minions batendo... A torre dela, você pode ver do... Vamos falar o nome dos deuses, né? Da Kali e do Ur. A torre da Kali já tá com metade da vida. Ela pegou o que ali? Um Queen Size? Ela pegou um Queen Size e começou com a bota. Enquanto isso, o Ur tá estacando, já tá começando a fazer uma estacação. Estacação boa. Colocando ali em cima, dá pra ver... Dá pra ver quanto que tá o stack dele, não, né? Opa! Ali, ó. Ó, a pancadaria comendo ali, ó. Ainda. Ó, vai levar, hein? Vai levar. Ela ultou. Não morre agora com esse ult novo, ela volta, mas olha, não vai dar. Olha a agressividade, vai dar. Delícia pra cima. Mais um ataque, ele mata ela. Fugiu bonito agora, mas os minions estão chegando. A torre vai, hein? Delícia tem Será pouca vida, tem metade da vida, até lá a Kali já voltou, hein? Primeira skill dele ele consegue levar. Se não fosse esse ult, a Kali tinha ido agora. Tenso, tá apertado pro Sanap, hein, velho. Interessante que os dois estão montando ataque, até agora nenhum investiu em defesa. Aí essa é torre que é o já perigo, foi, hein? Aí essa é torre é já foi. Quebrou o alicerce, já foi. Aí é que é o perigo. Delícia puxou, o problema é que o Delícia agora tá começando a estacar, já tá ficando estacado com o Heart Seeker. Se a Kali não matar ele logo, ele vai ficar com um potencial de ataque muito forte. Pois é. Ali a gente vê o gold difference, ó. Ó, lembrando que o azul é a Kali, o Sanap, e o vermelho é o Ur do Delícia. É complicado, hein? O Ur leva vantagem no começo, hein? Tava até meio balanceado. Você vê que aquele level 6 da Kali deu esse pico aqui. Exatamente. Olha só, jogo bonito, jogo legal. Ur acabou de subir, tá? Level acima já, um level acima. Já virou coisa que o... A Kali tava até um pouco de vantagem um pouco agora antes. Mas é o que você falou, olha, pulou, vai stunar ele, não tá gastando tanta vida. O Ur também pode stunar, só que os minions do Ur estão chegando. Delícia meio a meio tá pra muito... cada um. Ai, azedou, hein. Levou. Ô, louco, levou. Levou. Eu acho que essa escolha de fuga por ali do Sanap não foi muito legal, cara. Olha, eu sei lá, hein? Enfrentando o Ur, que tem esse lance do stun, eu acho que um blink ali seria interessante pra ele, um combate blink. Já que é só ele mesmo, não tem que... Agora azedou. Ou pelo menos um Beats, né? Acho que a Fênix ele não chega a levar, cara, mas tá causando bastante dano. Vai levar metade dela, pelo menos. Vendê Soares disse aqui no chat que ele podia ter rogado os minions. Garantia menos dano por parte dos minions, verdade. A Fênix tá indo, hein, Mustela? Foi? Não foi, mas tá quase. Ê, Laia! Essa Fênix tá no hospital já. Olha, a Kali pegou com tudo, stunou, tá com pouca vida, Delícia. A Kali ultou, mas ela foi stunada. A Kali no ult, ela não fica imune a Crowd Control, né? Mas é muito roubado esse ult dela, né? E ó, a vida dos dois tá apertada ali, hein? Eu acho que vai levar vantagem agora quem colocar um lifesteal. Você pode ver, provavelmente o Delícia vai comprar um Mace level 2 aqui. Pois é. Ó, enquanto isso, a Kali segura ali. Voltou com pouca vida da base, não deu tempo de encher tudo, porque ela não quer perder a Fênix pros minions. Esse, ó, e ninguém com Rogue, né? Ninguém com Rogue. Kali tá ali montando um... Se eles pegassem o Rogue, eles davam um double stun, né? Pois é. Tanto ela quanto ele. Apesar que ela tem mais vantagem, que ela stuna de perto, né? O stuna de longe. Ele tá com beads. Ele tá com beads justamente pra fugir do stun dela. Mas ficou complicado ali, o Sanap não consegue voltar pra base pra encher a vida, cara. E ele vai perder essa Fênix, vai ser agora. Mesmo com o Delícia... Ó, Delícia não quer nem saber dele. Stunou, ele usou beads e revidou. Delícia levou Sanap bonito agora. Que medo do Delícia de Ur, velho. Agora a gente vai falar tchau pra Fênix.
O problema é que abriu dois levels e na Jaws, você tá ligado que abriu mais de um level complica já. Dá muita diferença. A Kali já tá... Não, a Kali vai demorar. Vai enfrentar a Fênix. Tancou linda a Fênix, hein? Um ataque, ela já morreu. Ai, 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 eu tem acho... 10 segundos pra Kali, voltar. Pra Kali não, Kali não tá aqui hoje. Só hoje que não. 10 segundos pra Kali voltar, ele não vai levar o Titã, só que agora começam os Fire Minions, né? A próxima fileira já é de Fire Minion. É, agora é aquela hora que o cara relaxa, né? Sabe qual é o problema? Ele tá dois levels na frente já, dois níveis na frente, e agora o Heart Seeker dele tá cheio. E conseguiu salvar. Estamos fuçando nos comandos do... Eu quero mostrar o ouro. F4. Opa! Ó, você vê que agora o Delícia, que é o vermelho, já toma uma vantagem razoável. Ó. O Ur vai chegando ali pela pegou um buff de ataque. O cara tá com metade nessa da vida, cara. Nessa brincadeira o Sanapo já tá com a vida baixa. O problema é que o Ur já tá estacado. Tá estacado e com dois levels de diferença, mais a ajuda do Fire Minion e do buff. Vai ser bem difícil de defender o Titã agora, cara. É. Player damage, como é que tá o player damage deles? É, player damage tá bem balanceado. Não, pior que não tá não, você tá olhando errado. O player damage do Ur tá absurdo, tá quase o dobro. Ó, o problema é que a Kali tá apanhando aqui junto com o Titã. É, não sei se vai ter muito o que fazer não, hein. Ó, vou dar um zoom pra ficar mais emocionante. Titã tá perdendo vida, sai da frente, parede. Ih, foi de novo. A Kali lutou, ela voltou. A vida do Titã tá baixa, hein. Ele não vai nem atrás. Matou de novo, agora matou. Acabou. Ô, louco! Agora acabou. Ô, louco! Delícia tá apanhando do Titã, mas ele vai levar ele. Que delícia de vitória! Fala sério, velho. Vamos voltar pra nossa mesa. Vamos voltar. Delícia levou essa primeira vitória. Azedou, hein. Azedou. Apesar bonito, da Kali hein? Ter aquele problema da vantagem, né, da vantagem na Joust, foi complicado, ó. O problema foi que ela não conseguiu matar. Se ela consegue matar, aí o chicote estrala. Porque ela ganha, tipo, aquela sobrevida que ela ganha, ela ia poder levar mais uma fileira de Minion e ia começar a ganhar mais experiência. Coisa que não aconteceu. Exatamente. Rápido, hein? Rápido e rasteiro. E a gente vê aqui que a build dos estava bem parecida, só que a vantagem é que o Will começou estacando já o Heartseeker. Ele com o Heartseeker cheio... E com o poder de stun que o Ur tem, de 3 segundos o cara ficar stunado, deu pra levar a Kali muito fácil. Pois é. Ele conseguiu tomar essa vantagem. Apesar que o ult da Kala, o Sanup usou muito bem o ult dela ali. Ele quase não morreu umas duas vezes. Pois ele é. Fugiu ali da morte umas duas vezes. Mas aí vem aquela velha máxima do meu grande amigo BullPKN que diz, se fosse o quase eu não teria nascido. Exatamente. BCC Games diz aqui no chat, fudeu pra mim, vou contra o Delícia. Eu queria te dizer que não, mas fudeu pra você, cara. Enfim, agora. Bolinho. Primeiro jogo acabou. Tem as brackets já. Tem um segundo jogo. Bolinho. Little cake. Bolinho. Vamos ver se o bolinho está aqui. Bolinho. Por que as pessoas na sua família morrem de repente? Bolinho. Bolinho. Então, primeira batalha. Delícia contra Sanap. Delícia levou o Wu em cima da Kali. Olha, mas vou falar pra você, eu realmente fiquei espantado. Eu sei lá, um Ur, cara. Foi rápido o jogo. Foi. É que o Delícia joga de Hunter, né? Então ele tava em casa. O Sanup, infelizmente, eu não sei se assassino é o normal dele. Acho que ele escolheu mais a Kali por ter vantagem na Joust. Pelo, é pelo lance de Joust mesmo, aquele lance acho de que voltar. Sim. É aquela coisa, né, cara? A Joust é muito... Ela é muito pessoal. Às vezes um Deus, você pode ir de um Alkuang na Joust, pode ser extremamente forte só Joust com Alkuang. Pois é. E eu já vi Anubis de frente, que você falou do Anubis. E já... aí, eu já vi tá, o próximo jogo vai ser... Pode dizer.